Fala galera do DC Games, maravilha! Estamos chegando com mais um vídeo modo carreira, bodão! Tá ali o bodão bonito, segurando o nosso escudo, grande bodão! E hoje a gente vai para a sequência do campeonato alemão. A gente jogou contra o Schalke ao vivo numa live que a gente fez, acho que o jogo tá aí, quem quiser ver. A gente venceu o Schalke 04, não foi isso? Venceu o Schalke 04 por 2-0 e a gente venceu também o Ingolstadt por 1-0. E agora o nosso compromisso é contra o Borussia Dortmund. Jogo difícil, o Borussia tá bem na classificação, que eu vou mostrar daqui a pouquinho. Depois a gente enfrenta o Kaiserslautern, que será um jogo também bem complicado. E a estreia na Copa da Alemanha contra o Red Bull Leipzig. Bota aí a classificação do campeonato. O Bayern de Munique é o líder com 20 pontos. Eu também tenho 20 pontos. O Schalke 17, o Mainz 15 pontos, o Dortmund 14. O Dortmund começou muito bem o campeonato, tava lá em cima, mas começou a tropeçar. Os últimos 4 jogos eu acho que eles não venceram, então eles vão tentar de qualquer maneira vencer o Colônia. Vai vencer nada. Hoffenheim 13, o Augsburg 13, o Hertha 13, Wolfsburg 12, que está começando a reagir o Wolfsburg, o Stuttgart 12. E na zona de rebaixamento, Frankfurt, o Kaiserslautern, que é um dos meus adversários, e o Ingolstadt. E o Borussia Mönchengladbach, hein? Olha a campanha do time que tá jogando Liga dos Campeões. 15º com 5 pontos. E galera, como eu disse nos vídeos anteriores, eu ia procurar uma seleção que vai jogar a Copa do Mundo, como a gente está na temporada 17-18, no ano de 2018 tem Copa do Mundo. Então eu vou aceitar aqui a proposta da Inglaterra. Inglaterra, quem sabe levar a Inglaterra a um título mundial. Acho que vai ser bacana. Vamos tentar aceitar aqui. Depois de uma análise cuidadosa de todos os candidatos, temos a satisfação de oferecer o cargo de treinador da seleção da Inglaterra. O contrato poderá ser renovado se os resultados nos próximos 12 meses forem satisfatórios. Também esperamos que você cumpra o objetivo a seguir, chegar às quartas de final da Copa da FIFA. Vou aceitar, já que eu tô morando na Europa, ali na Alemanha, tudo pertinho, dá para acompanhar a Premier League, a Barclays Premier League, eu vou aceitar e sou o novo treinador da Inglaterra. E com esse meu convite de aceitar, eu já chego imediatamente na seleção da Inglaterra, tem um amistoso aqui contra a seleção da Escócia marcado. Então esse vídeo muda um pouco o panorama, ao invés de eu fazer o jogo com a estreia da Copa da Alemanha, com o Red Bull Leipzig, eu vou fazer esse jogo aqui contra a Escócia, com a minha seleção da Inglaterra, e depois sim que eu jogo contra o Borussia e encerro o vídeo contra o Kaiserslautern, nesse vídeo que tá voltando com tudo aí do modo carreira. E aqui está, galera, a seleção da Inglaterra, deu uma olhada, devo mexer porque eu não fiz essa convocação, né, eu já peguei esse time aqui convocado e devo fazer algumas alterações, vou jogar no mesmo esquema que eu atuo com o Bodão, com o Colônia, que é com o falso 9, o Kane é o falso 9, é um timaço, rapaz, olha aqui, Hart, Klein, Cahill, Smalling, Baines, Milner joga muito, bate falta demais, Lallana, o Chamberlain, o Rooney, o Kane e o Sterling. Vamos arrebentar, vamos ser campeões do mundo com essa seleção da Inglaterra. Gostei de ter aceito aí a seleção da Inglaterra. Vamos lá para esse amistoso contra a Escócia. Vamos lá, galera, para esse amistoso internacional no estádio de Wembley. Algum recadinho aqui, rapidinho, alguns recados aqui. Galera, tô fazendo muita live na parte da noite. O modo carreira continua sendo o carro-chefe gravado, videozinho, bonitinho, editado. Mas eu tenho feito muita live na parte da noite. Mas não tô deixando todas as lives no canal, porque eu acho que fica muito bagunçado. Então se você quiser curtir uma live, fica ligado aí, que sempre à noite, volta das 10, assim eu tenho feito. Não vai ser sempre, não vai ser um compromisso, mas tenho feito bastante. Agora esse aqui, essa aqui é a parada, é o modo carreira. Vamos lá, estrear no comando do English Team. Vambora, timaço, Wembley lotado contra a Escócia. Já se preparando para a Copa do Mundo da Rússia em 2018. Vambora, Kane. Vambora, Kane. Bota na frente. Roubada de bola. Pintou primeiro do English Team. Kane apontou, atirou, entrou. Explode o Wembley. Falha da defesa da Escócia. 1-0 para a Inglaterra. Look at the way he controls that drive and he keeps that down.
Termina o jogo, galera. Só pra estrear com vitória, né? 1-0. Vou mostrar só o gol do Kane mesmo. Porque a seleção vai engrenar mesmo na Copa do Mundo. Isso foi só um amistoso, o Kane já fez o dele. Bom, galera, eu vi aqui, a Inglaterra tá classificada pra Copa do Mundo. Se classificou aí, ó, segunda posição. Bélgica e Inglaterra avançaram pra Copa do Mundo. Então tô tranquilão, vou jogar a Copa do Mundo na Rússia com a Inglaterra. E agora a gente volta as atenções pra esse jogo duríssimo contra o Borussia Dortmund. Jogo contra time grande, um dos maiores da Inglaterra, um dos maiores da Europa. E o Colônia tem que mostrar que veio para ficar grande, igual o Feyenoord ficou na Holanda. Então temos que vencer esse jogo aí para não deixar o Bayern de Munique escapar, porque já viu, né? O Bayern vai vencer, aí barbaridade, só a gente tem que acompanhar o ritmo do Bayern de Munique. Bom, galera, os caras não vencem tem um tempo já, vão vir mordidos aí para buscar essa vitória em cima do nosso bodão. Alô, Bodeloucos de todo o Brasil curtindo o modo carreira aqui. Vamos lá, Dortmund, vamos ver como tá, né? Já que essa é a terceira temporada, de repente mudou alguma coisa. Vamos ver como tá o Borussia Dortmund dessa torcida linda aí, ó. Preta e amarela. Vai a classificação. Pensando a gente pode assumir a liderança, caso o tropeço aí do Bayern de Munique. Vamos lá pra escalação do Borussia Dortmund. Tem que ficar de olho no Marco Reus. Jackson Martínez tem 3 gols, o Reus também. O colombiano tá muito bem no início de temporada. Aí o Reus. Bora, Martínez! Virar ídolo dessa torcida já é, né? Escalação do Borussia. Burik garra muito. Bender na zaga. Subotic, Melzer, Castro. O ataque tem o Adrian Ramos, o Mkhitaryan e o Royce. Não tem o Aubameyang não, rapaz. Nem sei onde está o Aubameyang, de repente ele já saiu. Posso até dar uma olhada depois nisso aí. E o nosso timaço, Bodão, Kessler, Ginter, Soresan, Reitz, Hector, Jakob, Ioit, Bittencourt. No ataque, Podolski, Martinez e Bergwijn. Ai, na cara do gol, Kessler! Ai, caramba, normal Borussia, né? Em casa, pressão total no início de jogo. Subiu. Kessler. Vai embora, Podolski. Dá o come. Cortou pra dentro, apontou, atirou. Salva, Borg. Não. Babou. Que falha da defesa, cara. Um buraco no meio. Recolhe, corta pra dentro, devolveu, bolinha curta, vem no Martínez, sobrou, dominou, e o Tite de novo no Martínez, bateu pro gol, salva Burk. Bora Ginter. Oi, pênalti em cima do ex-jogador do Borussia, Ginter. Vai Podolski pra cobrança. Podolski correu, perna esquerda na bola. A galera do Bodão vibra. Quase não é boa do Borussia. Tava ganhando o jogo, sofreu um empate em casa. Tirou! Ah! O Aubameyang tava no banco, cara. Golaço! Bom, galera, foi um baita jogo, não dá pra ganhar tudo, seria até chato, né, se eu ganhasse tudo. E perder pro Borussia Dortmund fora de casa é um resultado normal, tá no planejamento e tudo mais. Bom, cai pra terceiro, né, o Schalke venceu, o Bayern também venceu, torna-se obrigação derrotar o Lanterna do campeonato. Kaiserslautern é o nosso próximo adversário, tem apenas um pontinho na competição. Então tem que vencer, pra não perder o Bayern de Munique da visão. O Aubameyang tava poupado porque...
Borussia Dortmund vai jogar contra o Manchester City pela Liga dos Campeões, por isso que eles estavam poupando jogadores. Vamos lá para esse jogo que agora é uma obrigação de vitória, para por tudo que eu já falei, para não perder o Bayern de vista. Promovi algumas alterações, botei o Dória na zaga, o Daniel Vaz no meio campo e o Arnautovic vai jogar aberto pela esquerda, o Bergwijn vai começar no banco. Dá mais um pouco de experiência para esse time aí, o Bergwijn de repente entra no segundo tempo para dar uma agitada no jogo. Cologne will play with these players today. Marko Arnautovic plays with Lukas Podolski in the wide positions. Jackson Martinez is the lone striker today. This is the away team lineup. And we put it out here. Só tem um ponto, Kaiserslautern, tem que vencer. Yeah, I think to begin with it'll be interesting. Martinez. Martinez. Saved by the goalkeeper at full stretch. Ai, que é isso? Eita, papai, o que que esse Martinez fez? Caraca, maluco! Que pintura do Jackson Martinez! Comenta aí, galera. Comenta aí. O que vocês acharam desse gol? Tá de brincadeira, Martinez. Bittencourt entrou! Is our man watching elsewhere. Alan, what have you got to tell us? It's a second goal for Bayern Munich. Que bolão, Daniel Vaz apontou, tirou, entrou. Ó, estamos cumprindo, né, golear o lanterna do campeonato. Eu sempre falo, time grande, time que quer brigar pelo título, tem que pegar a lanterna e atropelar. É o que a gente está fazendo. Mais um, vai de novo. There'll be 2 minutes of it. Well, this could be a decisive breakaway. And now the shot. Well, they'll get some pride from this. They have scored here. Terminou, galera. Fizemos isso que ser feito. Atropelamos o Kaiserslautern. Vou mostrar a classificação para encerrar o vídeo e que golaço do Martinez, hein? Bom, o Bayern venceu por 2-1, permanece com 3 pontos na nossa frente. O Schalke também venceu, tá na nossa frente ali no critério de desempate, que é gols pró, fez 2 gols a mais, o saldo é o mesmo. A gente permanece ali em terceiro, mas com uma vitória boa, né, de 4-1 em cima do Kaiserslautern, que é a lanterna da competição. Então a gente termina aqui mostrando o golaço, a pintura do Jackson Martinez. E até o próximo vídeo, dá aquele like, dá aquele gostei aí, valeu!